aproveitando isso. Está dentro do canto, Bruno! Gol! Do Vitória! Escudeiro faz a torcida do Vitória explodir aqui no Barradão em todo o Brasil. Pegou a sobra e foi com o cinto. Ele chuta, o cara fecha o olho para ver o que acontece. Caralho! Tocou com lucidez. Toca a bola! A bicho... Cruzamento do Vander. Olha o Rainer. Aproveitando esse...